Bezat Hashem, vamos começar, recomeçar, vamos falar, né? Sabe que outro dia eu estava olhando para os céus e de verdade eu tentei procurar um sorriso nos olhos de Hashem. Por quê? A gente estava passando a festa de Pesach recentemente e uma semana antes de Pesach, 4 dias antes de Pesach, 3 dias, 2 dias, chegando mais perto, todo mundo correndo para se livrar do Hametz, tentando devolver a bolacha na loja kasher, a loja não vai aceitar, e tava toda aquela correria, dá para o mocinho que trabalha no prédio bolacha, ele começou a ganhar bolacha, bolo, não entendeu por quê, todo feliz, todo mundo se livrando do Hametz, queimando o Hametz, comendo maçã daquele jeito, entortado para o lado esquerdo. Na manhã seguinte, depois de Pesach, alguns até no meio da noite, né? Fizeram fila ou foram na frente da loja de pão para comprar pão e coisas que são hametz. E a matzá, quanto que vale o quilo de matzá 1 minuto depois que terminou Pesach? Zero. As mesmas pessoas que 1 minuto atrás o hametz era um terror, uma semana depois o hametz vira o quê? O amor do público. Eu fiquei imaginando de verdade, olhando para o Shamayim, para Hashem, quanto que Hashem devia estar sorrindo naquele momento que todo mundo foi correndo comprar pão. Sério, por quê? Porque, tentem imaginar comigo, se a gente estivesse no Egito, queridos, e alguém falasse para a gente que depois de 500 anos, em qualquer lugar do mundo, iam estar queimando o Hametz, ou se livrando do Hametz, e querendo depois de uma semana comprar Hametz, eu não acreditaria. Depois de 1000 anos, muito menos, 2000 anos, muito menos, 3000 anos, milagre. De verdade, é incrível. Essa é a maior prova da eternidade do nosso povo de Bnei Israel. Algo magnífico. De verdade, não precisa nem imaginar muito o sorriso de Hashem. É fácil de ver. Queria falar para vocês, hoje, uma coisa que é novidade na nossa geração, mas, em especial, mas no DNA da Torá, DNA do mundo, que é a Torá Kedoshá, não tem novidade, é algo antigo. Em Parashat Matot, no fim do livro de Bamidbar, lá tem um episódio. O povo Yehudi, depois de passar 40 anos no deserto, dá sorrisos para Hashem, dores de cabeça para Moshe Rabbeinu. Eles saem, e 40 anos de jornada no deserto, e quantas histórias que tem, boas e não boas. 12 tribos entram na porta de Israel. Qual que é a reação das 12 tribos? Estão prestes a passar a Polícia Federal, aeroporto Ben-Gurion, para entrar em Israel. Qual que é a reação das 12 tribos? Yuhu! Chegou a grande hora. Até que 2 tribos das 12 falam o quê? Moshe Rabbeinu, será que a gente pode ficar do outro lado do Rio Jordão, fora da terra de Israel? A gente não quer atravessar o Jordão? Aí, obviamente, que a reação inicial de Moshe Rabbeinu, pelo menos no pensamento, devia ter sido, não está escrito, mas provavelmente foi, nadou, nadou, nadou e morreu na praia. Habib, você chegou até aqui e não quer entrar? Então, essas 2 tribos chamadas Gad e Reuven, nome das 2 tribos, falaram o seguinte: olha, na verdade, não é que a gente não quer entrar em Israel, a gente até quer entrar em Israel, mas antes de atravessar o Rio Jordão, aqui fora do Rio Jordão, do lado de Israel, do lado de fora, o pasto é tão bom, a grama é tão boa, os animais não vão fazer músculo, vai ser carne argentina, ou melhor, né? Então, a gente quer carne argentina, a gente quer coisa boa, a gente tem muito pasto e muito gado. Lá em Israel a gente sabe que tem subida, descida, declive, não vai ser a mesma coisa. Moshe Rabbeinu, será que a gente pode ficar aqui fora? A gente abre mão da nossa parte lá de dentro. Ah, pensa do lado positivo, Moshe Rabbeinu. Vai sobrar mais para os outros. Moshe Rabbeinu subiu uma nuvenzinha assim na mente dele por um momento. Moshe Rabbeinu ficou completamente desgostoso dessa sugestão. Ele não gostou da sugestão. Moshe Rabbeinu falou: olha, se 2 tribos não forem, eu já sei quanto eu literalmente pastei com essas pessoas, né? Então, se 2 tribos não forem, uma terceira não vai querer ir, uma quarta, uma quinta, as 2 vão falar:
está muito bom aqui, a gente vai querer ficar aqui. Então Moshe Rabbeinu falou, de jeito nenhum, vocês vão ter que entrar. Então, depois de uma certa negociação, chegaram a um consenso e uma sugestão que Moshe Rabbeinu deu e aceitou, e foi o seguinte, olha, se vocês quiserem ficar aqui fora do Rio Jordão, não dentro de Israel, tranquilo, mas primeiro vocês vão entrar com todo mundo, lutar com o povo, conquistar a terra, dividir a terra, foram 7 anos de conquista, mais 7 anos de divisão, com a liderança de Yehoshua, aluno de Moshe Rabbeinu, e depois disso, vocês podem voltar e ficar aqui fora para não desestimular o povo de querer entrar. Deal, fechado, high five, todo mundo ficou feliz. A Torá é muito precisa quando conta o pedido deles e quando conta a sugestão de Moshe Rabbeinu. Eu contei para vocês, eu quero ler para vocês um pequeno passuco. As duas tribos falaram para Moshe Rabbeinu, será que a gente pode ficar aqui fora? Que palavras eles falaram? Vayomru, as duas tribos Gad e Reuven falaram para Moshe Rabbeinu, Gidrot Son Livne Lemikneno, a gente vai montar aqui um estábulozinho para o nosso rebanho aqui fora do Rio Jordão, Vearim Letapeno, e a gente vai fazer também lugares, cidades, habitações para os nossos filhos aqui fora do Rio Jordão. O que Moshe Rabbeinu respondeu para eles? Sim, vocês vão entrar para nos estimular o povo, mas, olhem o que está escrito, pessoal. Bnulachem arim letapechem, construam lugares para os filhos de vocês. Vegidrot letzonechem, vocês podem sim, do lado de fora, também construir estábulos para o rebanho de vocês. Veyotsemi pichem tasu, olha aí, vamos manter a palavra. Show. O Midrash Tanhumá percebeu aqui uma diferença grande. O Rashi traz esse Midrash. O Midrash Tanhumá fala o seguinte. Opa, o povo pediu, a gente quer ficar do lado de fora. O Moshe Rabbeinu falou, tá bom, se vocês entrarem com o povo conquistar, depois vocês podem voltar e ficar do lado de fora, porque o pasto é melhor para vocês. Show. Mas quando Gad e Reuven pediram para ficar do lado de fora, eles falaram, nós queremos construir um lugar para o nosso rebanho e também um lugar para os nossos filhos. Moshe Rabbeinu falou, tudo bem, vocês podem construir um lugar para os filhos de vocês e um lugar para o rebanho. Então o Midrash fica assustado e fala, por que o povo, as duas tribos pediram numa ordem, a gente vai construir um lugar, um curral para o nosso rebanho e também nós vamos construir um lugar para os nossos filhos, e quando Moshe Rabbeinu respondeu, ele falou, tudo bem, mas vocês vão construir um lugar para os filhos de vocês, e só depois vocês vão construir um lugar para o rebanho de vocês. Por que teve essa troca de ordem? O Midrash fica muito sensível, e se a gente falar que isso é uma coisa fútil, então que a Torá não nos contasse isso, porque a Torá não conta para a gente tudo o que aconteceu, então por que a Torá conta essa troca de ordem? Diz Urashi, em nome do Midrash, são as palavras do Midrash, algo explosivo. A tribo de Gad e Reuven primeiro pediu para construir um lugar, um celeiro lá para os animais, e depois para os filhos. Olhem o que Urashi fala, pessoal. Hasim hayu al mamunam yoter bibnehem. Eles estavam mais preocupados com a conta, repatriada ou não, do que com os filhos deles, o Bnoterem e as filhas também. Sério? Como a gente sabe disso? Porque quando eles pediram para Moshe Rabbeinu, eles falaram, a gente vai primeiro construir um pasto para os nossos animais, um curral para os nossos animais no pasto, melhor dizendo, e depois a gente vai construir um lugar para os nossos filhos. Moshe Rabbeinu falou, calma, pode, mas constrói um lugar para os filhos de vocês e depois o pasto. Não foi só um trocadilho de palavras, onde a Torá vem ensinar para a gente que houve aqui uma inversão de valores. Moshe Rabbeinu falou, vocês não quiseram entrar em Israel. Ah, eles falaram, a gente não quer entrar em Israel. Moshe Rabbeinu falou, eu aceito a proposta de vocês, se vocês gostaram mais do pasto daqui, no problem, mas contanto que vocês não desmotivem as pessoas, as outras 10 tribos que querem entrar,
Então entrem com eles, fiquem 14 anos lá, conquistem, dividam a terra, depois, fadala, vocês podem voltar aqui e morar aqui. Mas o fato deles não quererem entrar porque a terra lá fora era melhor. Então, sim. Estavam preocupados com os animais dele, com o dinheiro deles. Ah. Já aí já mostra. É, olha que interessante. Então, o fato, olha a observação super no lugar, o fato que eles não quiseram entrar já mostra que eles davam importância ao dinheiro. A Torá nunca falou para não dar importância ao dinheiro. Não, mais do que tudo. Mas não antes dos filhos, não antes de Aristotle pode ser. Mas Moshe Rabbeinu não aceitou isso. Mas antes dos filhos, Moshe Rabbeinu falou impossível. Incomodou ele, não deu uma bronca. Ele falou tipo, ai, quando alguém belisca a gente grita. Foi a reação imediata de Moshe Rabbeinu, assustou ele. E olha o que o Midrash fala, a sua Icar, Icar ve'atafel tafel. Façam de algo principal que seja principal e façam de algo secundário que seja o quê? Secundário. Por favor, não inverte os valores. Assim disse Moshe Rabbeinu para o povo. E aí, o Midrash continua. O Pasuk em Kohelet diz para a gente, Perek 10, Pasuk 2, Lev chacham leemino velev kesil lesmolo. Assim está escrito, não sei o que quer dizer, vamos aprender junto. O coração de um sábio está do lado direito e o coração de um bobo está do lado esquerdo. Será que todo mundo é bobo hoje em dia? O que quer dizer, né? Então, o que quer dizer que não é a posição geográfica aqui, física do coração? Então, a explicação disso, Lev chacham leemino. O chacham, o coração dele, as vontades dele, o desejo dele está do lado direito. O que quer dizer isso, diz o Midrash, explicando esse pasuk, Mimino Esdat Lamo. Miyamin, do lado direito, o pasuk fala no fim do Sefer Torah, veio a Torah de Hashem. Então, Lev Chacham Leimino, o sábio, o coração sábio está com o foco dele do lado direito. Lado direito, Yamin, Miyamino Esdat, se refere à Torah. Yurasha, o Bismolá, Osher, Vechavod. Então, o Lev Ksil, o coração do bobo, está do lado esquerdo, que se refere à riqueza. Ninguém nunca falou que a pessoa não precisa se preocupar com a riqueza dele. A Torá está falando só, deve se preocupar, obviamente, a Torá está falando só, cuidado para não inverter os valores. Show. Pessoal, até aqui, eu já tinha visto esse Rashi, esse Pasuk. Eu vi uma observação do Maral, no mérito de todos vocês que estão ouvindo o Shior, bomba. O Maral faz uma pergunta, o Maral de Praga, no comentário dele sobre o Chumash, faz uma pergunta explosiva, ataque. Vehi beshuftani askinan, pergunta o Maral, as perguntas, o Maral usa às vezes essa expressão. Será que a gente está falando de pessoas idiotas? Shuftani ashote, Mar. Será que a gente está falando de pessoas bobas, tolas, com cabeça vazia? Como assim? Que coisa está me falando aqui? A pessoa tem que dar... É óbvio isso. Quem vai dar mais valor para o dinheiro do que para o filho dele? Pergunta o Maral. Não faz muito sentido. O que a Torá está vindo me ensinar? E olhem que master, galera. Olhem que master. No hino nacional do nosso povo, tem um pasuk eu nunca tinha visto dessa forma. Tenho vergonha de mim, mas estou feliz que estou aprendendo junto com vocês. Olha o que está escrito no pasuk, diz o Maral de Praga. Ve'ahavta et Hashem Elokecha, Ame Akadosh Baruch Hu, Bechol Levavecha, com todo o coração, Ubchol Navshecha, e com toda a sua vida, Ubchol Meodecha, e com todas as suas posses. Ve'ahavta et Hashem Elokecha, Bechol Levavecha, Ame Hashem, com todo o coração, Ubchol Navshecha, até às vezes precisando, quando for o caso da vida, Ubchol Meodecha, e até às vezes for o caso das suas posses. Pergunta Agmará, no Tratado de Brachot, o que quer dizer Ubchol Navshecha? Agmará fala, filho não tem Navshecha, mesmo que alguém for requisitar a vida da pessoa. Ou você faz idolatria, por exemplo, ou você dá a sua vida. Nesse caso, a pessoa precisa da vida dele, por exemplo. Então tem momentos que o Dib precisa da vida dele. Agora, o que quer dizer o B'chol Meodecha? Diz Agmará, Yesh lecha Adam, Shemamono chaviv alav migufo. Tem gente que o dinheiro vale mais do que a vida. Deixa eu explicar para vocês, Agmará. É o seguinte. Agmará fala,
ame Hashem com, até dando sua vida para Hashem. Então, se eu tenho que amar Hashem até dando minha vida para Hashem, é óbvio que eu tenho que dar meu dinheiro também para ele, se for algum caso que a Halakha obriga a isso. Então, como ela fala, ame Hashem com todo o seu dinheiro. Mas como assim? A minha vida já não inclui meu dinheiro? Então, por que a Torá falou b'chol nafshecha e adicionou b'chol meodecha? B'chol meodecha não adiciona nada. Se alguém fala para a gente, olha, você precisa me dar 10 reais. 10 reais inclui 8, inclui 6 reais. Quando Hashem fala, tem que amar Hashem com toda a minha vida, o Yehudi, homem ou mulher, tem algum momento da vida dele que pode chegar a precisar da vida dele por Hashem, porque Hashem precisa escrever para a gente o b'chol meodecha também dando o seu dinheiro. Se eu tenho que dar minha vida, óbvio que eu preciso dar meu dinheiro. Olha que pergunta master que a Gemara faz. E a Gemara responde, porque tem gente que o dinheiro vale mais do que a vida dele. Quem falou isso para a gente? A Kadosh Baruch Hu. Hashem falou no primeiro passuk do hino nacional, ame Hashem com sua vida e com seu dinheiro. O que quer dizer isso? Para alguns, o mais difícil é dar a vida. Para outros, o mais difícil é dar o dinheiro. Precisa escrever os dois, porque um não inclui o outro. Pessoal, prestem atenção. Olhem a observação que o Maral de Praga faz. Se tivesse escrito somente Ubchol Nafshecha, ame Hashem com toda a sua vida, tá bom? E não Ubchol Meodecha. Acompanhem comigo. Eu pensaria que eu preciso dar meu dinheiro para Hashem ou não? Repito, se tivesse escrito Ame Hashem Bechol Nafshecha, com toda a sua vida, e não tivesse escrito Bechol Nafshecha, meu Deus, com todo o seu dinheiro, eu pensaria que inclui também dar o dinheiro ou não? Certeza que não? Porque senão a Torá não teria que ter dito Bechol meu Deus. Então eu pergunto o Maral, é absurdo isso? Como assim? A vida da pessoa vale menos do que o dinheiro dele? A Torá falou que preciso falar os dois, porque eu não, se eu falar só um não inclui o outro. Diz o Maral de Praga, avale imnotel mamono enotzarich limsor. Se a pessoa, se Hashem for cobrar o dinheiro da pessoa, e tivesse escrito só, bechol meodecha, a pessoa sabia que eu precisava dar meu dinheiro, mas não minha vida. Se tivesse escrito só Bechol Nafshecha, eu pensaria que eu preciso dar só minha vida e não meu dinheiro. Quer dizer, um não inclui o outro. Por quê? Porque diz a Gemara para a gente, algumas pessoas a vida vale mais que o dinheiro, e outras pessoas o dinheiro vale mais do que a vida. Algo monstruoso. Não é a revista contando isso para a gente. Leavdil HaKadosh Baruch Hu está falando. Falou, eu preciso falar os dois. Porque dependendo da pessoa, eu quero que inclua os dois. E um gosta mais disso do que daquilo, outro mais disso do que isso. Então, para mim falar, Kadosh Baruch Hu, que eu quero que você, Yehudi, numa certa situação, dê a vida ou dê seu dinheiro, um não inclui o outro, eu preciso falar os dois. Por quê? Porque prestem atenção o que o Maral de Praga fala para a gente, queridos. Bishvil, sheyesh lemamona adam ma'ala. O dinheiro da pessoa tem uma virtude muito grande. Sério? Claro. Hashem falou, não só Bechol Nafshecha, como também Bechol Meodecha. Sheu Mechayet HaNefesh. O dinheiro da pessoa, diz o Maral de Praga, dá vida para a Neshama da pessoa. Dá vida para a pessoa. Sério? Sim? Ve'en tzarich she'avotó bedavar zé she'yesh lo ma'alá kol kach. E eu pensaria, poxa, já que o dinheiro faz tão bem para mim, então dá minha vida por Hashem, tudo bem, mas dá meu dinheiro, já não. Ve Hashem falou, o b'chol meodecha. Ve avamina, diz o Maral, eu pensaria, davka nafsho yishlim sora v'lamon olav. Mas o dinheiro eu não preciso dar, minha vida eu preciso dar, mas o meu dinheiro não. Por isso que a Torá teve que dizer, b'chol levavecha, o b'chol nafshecha, e inclusive o b'chol meodecha. O que tem de bomba nisso, pessoal? Que a Kadosh Baruch Hu entendeu o cérebro do ser humano. Essa é a coisa mais espetacular do mundo que tem dentro da Torá Kudoshá. Dinheiro é bobeira, dinheiro é Amalek, dinheiro é... Hashem falou, eu sei quanto você, Yehudi, gosta de dinheiro. E algumas pessoas gostam mais de dinheiro do que da vida.
Fato é que eles dão a vida para ter dinheiro e depois pegam dinheiro para curar a vida, que abusou da vida depois. Mas é assim, é a natureza do ser humano. Então tem que falar b'chol navavecha, b'chol navshecha, b'chol meudecha, os dois. Então, o Maral perguntou, b'chig b'shuftani askinan, será que a Torá está falando para bobos? Quando Hashem falou b'chol navavecha, b'chol navshecha, inclusive b'chol meudecha? Não. A Torá entendeu a gente. A Torá entendeu o ser humano. Mas ainda assim, Gad e Reuven estavam equivocados. O que eles erraram então? Se o dinheiro tem um valor gigante, importantíssimo, de acordo com o enfoque de Hashem, então, por que que quando Bnei Gad e Bnei Reuven falaram para Moshe Rabbeinu, a gente quer construir um curral para o nosso rebanho e também para os nossos filhos, Moshe Rabbeinu falou, ops, muda a ordem. Primeiro para os filhos e depois para o rebanho. A gente não acabou de falar o B'chol Meudecha? Sim, o Midrash disse, o dinheiro ele é importante, porém, a sua Icar, Icar Veatafel Tafel, apesar que ele é importante, cuidado para não inverter o valor do valor do dinheiro. Não dá mais valor para o dinheiro do que ele merece. Óbvio que o dinheiro é muito importante, mas não mais do que seus filhos, disse Moshe Rabbeinu. Pessoal, se na época das pessoas que estavam no deserto, eles são chamados por Hashem, Dor Deah, é uma geração de profetas, de sábios, que a gente não tem nem ideia do que é isso. Se Moshe Rabbeinu teve que dar esse toque para eles, imaginem quanto no século XXI essa mensagem precisa fazer eco dentro das nossas mentes. A sua Icar Tafel, cuidado para não fazer do principal secundário e do secundário principal. A pergunta é, qual que é o Icar? Qual que é o principal e qual que é o Tafel? Qual que é o secundário? Eu vi uma vez uma propaganda da Lexus espetacular. Olhem que bomba, olhem a frase, pessoal. Whoever says money can't buy happiness isn't spending it right. Olha que monstro de frase. Quem fala que dinheiro não compra alegria não está gastando dinheiro direito. Compre um Lexus. Que frase show! Aí vocês vão falar, não é tão simples, não é só comprar o Lexus que resolve, mas a frase é um show. Agora, a pergunta é... Lexus 90 não serve, tem que ser 2010. A pergunta é a seguinte, pessoal. A pergunta é a seguinte, queridos. Qual que é o Icar? Qual que é o principal? E qual que é o secundário? Essa é a pergunta. Se a mensagem foi importante para aqueles que estavam no deserto, se a gente fala todos os dias B'chol levavecha, b'chol nafshecha, b'chol meudecha, tem a ver com a gente. Olhem que interessante. Avraham Avinu chega no Egito. A gente conhece a história, só queria dar uma visão um pouco diferente para vocês. Primeira coisa que Avraham Avinu faz quando ele chega no Egito, ele fala para a esposa, opa, luz vermelhinha, apita o farol da consciência dele, ele fala o seguinte para a esposa dele. Avraham Avinu, primeiro dos patriarcas, fala para Sara, Hinena Yadati, eu sei que Ishaya Fatmareat, que você é uma moça bonita, Sara. Rashi fala, como assim? Como você sabe que ela é bonita? Você deve ter falado isso embaixo da roupa. Como te joli, como você está linda. Nunca vi uma noiva tão bonita. Depois de não sei quantos anos que ele já estava casado, chegou no Egito, eu descobri agora que você é bonita. E aí vai uma sapatada na cabeça. Agora eu sei que você é bonita, diz Rashi, não pode ser isso que ele está falando. Diz Rashi, calma, vou te explicar. Agora eu consegui ver quanto você é bonita. Como assim? Então Rashi explica. Sabe o que? A gente viajou alguns dias, no calor, no frio, vento, areia na cara, no deserto. E você bonita depois de passar por uma jornada dessa, sem batom, sem maquiagem, sem coafor, sem manicure, Shibjanen, você é linda, Inena Yadati, Kishaf Ifamareat, você é linda.
Uma vez um amigo meu me falou: Rabino, não existe mulher feia. Existe mulher mal arrumada. Não existe mulher mal feia, existe mulher mal arrumada. Da onde saiu essa frase? É? Da onde? Não existe mulher feia, existe o quê? Pouca bebida? Não, não falei isso. Moshe, olha, é da onde saiu essa frase? Avraham Avinu falou: você é bonita mesmo sem maquiagem, mesmo sem coiffure, mesmo sem manicure. Agora, olhem que interessante. Por que a Torá conta pra gente, tá, Hazak Baruch? Who cares, eu no século 21, por que eu preciso saber que Avraham Avinu é bonito, a mulher dele era bonita, depois que ela não passou, o cabeleireiro estava fechado, ela não passou no cabeleireiro, ainda ela era bonita depois de toda a viagem. O que interessa para mim no século 21 isso aqui? Deve ser, difícil fugir disso, que a Torá está contando para a gente quanto importante é a beleza no casamento. Fato é que se para Avraham Avinu, que era um anjo quase, e para Sarah, que era um anjo quase, a beleza foi notada, deve ser que é algo importante no casamento. Inclusive, a primeira mulher a ser criada, óbvio que ela foi criada do homem, tudo bem, mas a primeira mulher a ser criada, o que, que ela era? Linda! Não a música linda, linda! Super linda, linda de verdade! A Gemara fala que Esther era linda. A Gemara fala que as Imaot eram lindas. Uma mulher comparada com as Imaot, a comparação que o Talmud dá é igual um macaco comparado com um homem. Quer dizer, elas eram fisicamente, isso mesmo, fisicamente, uau, que lindas. É? Sara era linda também. Então a pergunta é a seguinte: se a Torá está contando isso para a gente, será que não é secundário? O que é o Icar e o que é o Tafê? A beleza não é importante? Uma vez um pessoal me falou: Rabino, no casamento tem que, já que está falando de beleza, né? No casamento tem que ter beleza e paciência. Se der certo, beleza. Se não, paciência. Mas vamos voltar. A pergunta é a seguinte: se a Torá contou para a gente que Avraham Avinu, que era um anjo, pessoal, e Sarah, que era outro anjo, era um... A gente não sabe nem o que é Shalom Bait, era muito mais do que Shalom Bait, era algo repleto. A Torá falou que a beleza dele era importante, a beleza dela era importante. Hein? Então, quanto que a beleza é importante? Deve ser que ela é muito importante mesmo. Mas, a Torá ensina para a gente, certeza que a beleza é importante. Mas cuidado para não fazer do Icar, Tafel e do Tafel Icar, do principal secundário e do secundário principal. O que quer dizer isso? A beleza tem que ter uma importância no casamento, mas cuidado para não julgar o produto somente pelo rótulo, pela embalagem. Porque se eu olhar só pela embalagem e eu esquecer do conteúdo, então eu vou estar fazendo o Icar Tafel e o Tafel Icar, o principal secundário e vice-versa. O que vale mais? Aquela moça que ela é Miss Mundo e ela é linda, mas dentro da cabeça tem algodão doce, não sei se é branco ou rosa, ou uma mulher que talvez não seja Miss Mundo, mas seja uma mulher que tenha conteúdo e valores. Dúvida? Boa, foi isso que Moshe Rabbeinu falou: cuidado para não inverter valores. Moshe Rabbeinu nunca falou, a Torá nunca falou que a beleza não tem valor. Tem valor, óbvio. Quantos livros de Shidur falam que se a pessoa se sente desconfortável com a beleza da esposa dele ou a esposa do marido, não casa? Ah, mas é gashmiut. E não é que é gashmiut? Você é o quê? Uma pessoa física. Mas isso não é a parte mais importante na equação. Olhem só, pessoal, como a Torá é precisa. Quando Moshe Rabbeinu falou para Gad e Reuven, se vocês não querem entrar, podem ficar do lado de fora. Moshe Rabbeinu falou para eles: por favor, Ayotsemi pichem ta'asu, o que vocês estão falando que vocês vão fazer, façam. Entra a conquistar a terra com o povo e depois sai de volta a morar do outro lado do Rio Jordão. Olhem que bomba. Houve um Rav em Pressburg, famoso, chamado Hatam Sofer.
O seu filho é chamado Ktav Sofer. O filho do Hatam Sofer é chamado Ktav Sofer. Ele faz uma pergunta espetacular. Ele fala, por que Moshe Rabbeinu falou para eles, conquista a terra e depois vai embora? Vai morar do outro lado do Rio Jordão. Por que Moshe Rabbeinu adicionou as três palavras, Vayotsemi Pichem Tassu? O que vocês prometeram, façam. Por que Moshe Rabbeinu pensou que eles não iam fazer o que eles prometeram, de entrar, conquistar a terra com o povo e depois sair e morar lá de volta, fora do Jordão? Diz o Ktav Sofer o seguinte, olhem que master, existe todos os desejos que tem no mundo, eles enjoam. Querem ver? Vamos dar um famoso exemplo, vai. Pessoa paga, exemplo que eu adoro dar, ele vai comer rodeio de sushi. Come quanto quiser. Rodízio, desculpa. Rodízio de sushi. Come quanto você quiser. Qual a pergunta que a pessoa faz para o garçom ou para si próprio? Quantos pedaços eu preciso comer para dar prejuízo para o dono? Se ele for um bom Yehudi, essa é a pergunta dele, né? Mas vai precisar ir para tomar depois Hepatovis B12 lá, sal Eno, não interessa. O ponto é dar. Vocês não lembram de Hepatovis B12? O ponto é dar prejuízo para o dono do restaurante. Então ele foi lá, comeu o 73º temaki dele, Sarten Albak, Pach. Ele falou, 72, 73, prejuízo para o dono. Hazako Baruch, Tfilat Aderech, agora para ele. Hazako Baruch, beleza. Agora, quando ele vê mais um pedaço de peixe cru rodando na frente dele, qual é a reação dele? Nojo. Amanhã ele vai ficar com fome de novo, tudo bem, mas agora dá nojo. Qualquer prazer corporal, diz ele a mesma coisa. Viagem. Estou morrendo de vontade de viajar. Não aguento mais trabalhar. Os 6 meses seguidos. Não tem mais nem feriado. Quando chega, nos últimos dias da viagem, ele fala o quê? Quero minha cama de volta. Diz o que estava sofrendo. Todos os prazeres enjoam no momento. Talvez daqui 6 meses vai ficar com vontade de novo, mas agora enjoou. Tem um desejo, chocolate também enjoa. Tem um desejo que nunca se cansa. Masriat, não é? Dinheiro, money, kesef, geld. Sendo assim, olhem como as palavras de Moshe Rabbeinu não foram precisas. Bnei Gad e Bnei Reuven falaram o quê, queridos? A gente vai primeiro construir um lugar para o nosso rebanho e depois para os nossos filhos. Quando Moshe Rabbeinu escutou isso, falou, olha, vocês vão entrar a conquistar com o povo, Vayotsemi Pichem Tassu, e façam o que eu estou ordenando vocês. Porque ele adicionou, para ter certeza, façam o que eu estou falando para vocês, entra a conquistar com todo mundo e depois façam. Quer dizer, o que eu estou pedindo para vocês fazerem, vocês concordaram, cumpram. Cumpram o que vocês falaram. A pergunta é, por que Moshe Rabbeinu não precisou adicionar isso? Olha a resposta do Ktav Sofer. Já que o único desejo que nunca se sacia, igual água salgada, quanto mais você bebe, mais sede você fica, é o dinheiro, eu sei que eu estou lidando com pessoas que estão sedentas, e eles abriram mão de Eretz Israel para ficar com o gado deles. Então, se eu não fazer eles comprometerem agora e dar a palavra deles, eu vou perder o barco. Por quê? Porque é o único desejo que não sacia, então eu preciso me comprometer, dar a mão, fazer eles assinarem que eles vão cumprir isso. Porque senão o dinheiro vai falar mais alto do que a promessa que eles falaram para mim, só que não certificaram e não assinaram ela. Eu vou contar para vocês uma história para a gente ver isso. Em 1914, olhem o que são valores. O jovem, não era criança, mas era o jovem Yakov Kanievski, depois conhecido por Stiper, só por curiosidade, porque ele é chamado de Stiper, não é nome nem sobrenome dele. Ele morou numa cidade chamada Honorstaipol. Ele ficou Stipler, quer dizer, a pessoa que vem de Honorstaipol. Paulista, que vem de São Paulo, carioca, que vem do Rio de Janeiro, Stipler, que vem da cidade chamada Honorstaipol. Stipler, pai do Rav Chaim Kanievski, Zichron Libraha, Yakov Kanievski, estudou em Novardok. E às vezes ele ia, muito raro, saía da yeshivá para visitar os pais. Uma das vezes que o Stipler saiu da yeshivá, ainda solteiro, para visitar os pais, ele
numa das cidades que ele parou até chegar na casa dele, ele conheceu o pai de um aluno que estudava com ele no Vardok. E esse menino falou: por favor, você pode encaminhar uma carta para o meu filho? Porque eu quero me comunicar com ele. O pai falou: obrigado. Você pode encaminhar uma carta para o meu filho? O Stipe falou: claro, quando eu voltar para Estivá, eu levo a carta para o seu filho. O filho não voltou para casa, então o Stipe estava indo, ele foi fazer esse favor. A Primeira Guerra Mundial estourou e demorou um tempo para o Stipe poder voltar para Novardok, para Estivá. 8 anos se passaram e esse menino já não estava mais na Estivá. E nem o Stipe estava mais na Estivá. Só que a carta desse menino, do pai que mandou para o menino, ainda estava com o Stipe. E ele achava que era importante entregar essa carta para o menino em algum momento. Num episódio na vida dele, ele acabou encontrando aquele menino que já estava casado. E aquele pai que entregou a carta já havia falecido. E ele chega e fala para esse menino: olha, eu tenho lembranças do seu pai. O menino ficou assustado: como assim? Já era um pai de família. Então disse o Stipe para ele: há muito tempo atrás, teu pai me deu uma carta, eu nunca consegui te entregar, e aqui está a carta. Esse pai de família, que era o menino que estudava com o Stipe no Vardok, ele olha para a carta do lado de fora e vê que a letra é do pai. Ele começa a tremer. Ele abre a carta e fica num silêncio total. E o Stipe vê aquela emoção e aquele silêncio que fazia um barulho e fala para ele: será que eu posso saber o que está escrito na carta de tão comovente? Tem alguma coisa que eu posso aprender daqui. O que está escrito? E o menino fica em silêncio. O Stipe fala para ele: desculpa perguntar de novo, mas me conta o que está escrito na carta. E o menino, que já era um pai de família, lê a carta alto para o Stipe, e o Stipe depois conta isso. Querido filho, como vai? Como está o seu estudo? Quando você voltar da Yeshivá, por favor, não esquece de trazer as famosas sardinhas de Novardok. Beijos, Abba. Foi a última mensagem que o pai deixou para o filho. Por favor, não esqueça de trazer para casa as famosas sardinhas de Novardok. Valores que aquele pai deixou para o filho. Eu fui procurar um pouquinho mais e eu achei uma história. O que tem de ruim? Ele primeiro perguntou, não, tá, ele falou: traz a Torá, como você traz tudo. E ele gosta do Gashmi, ele gosta de saber de Novardok. Boa. O Abaiá, não tem problema. Boa. Vou explicar, vou explicar. Ele falou: foi no finalzinho. Foi no finalzinho. Tá certo. PS, tá certo. Eu vou mostrar para vocês um reflexo dessa história numa outra dimensão. Não, olha, dá uma olhada. Eu fiquei procurando mais um tempinho se tinha alguma história parecida com essa. Eu lembrei que eu tinha lido depois de muito tempo, faz muito tempo atrás, uma história. E um filho que também deixou uma carta para o pai. Antigamente era difícil entregar a carta. Então cada um que ia para estival, estava indo no caminho, o pai aproveitava para se comunicar com o filho, ou o filho com o pai. E eu vi uma outra carta similar também que me chamou muita atenção, a segunda e única que eu vi. Querido filho, como está? E o seu estudo? Por favor, não esquece de quando você for fazer qualquer decisão na sua vida, pare por um momento e pense: o que você faria se hoje fosse o último dia da sua vida? Assinado nessa segunda carta, a primeira, o nome não foi publicado por razões óbvias. Nessa segunda carta, o nome de quem assinou: Natan Tzvi Finkel. Nada mais, nada menos que o chefe da Yeshivá de Slabodka, que foi o homem que todas, o 90% das yeshivot da geração passada, os mentores de yeshivot estudaram embaixo do braço desse grande homem. O filho desse homem, que é o quem recebeu a carta, ele é chamado, era chamado Yehuda Tzvi Finkel. Ele foi Rosh Yeshivá de Mir, na Europa, e posteriormente em Yerushalayim. Prestem atenção, que um pai deixou de mensagem para o filho: por favor, não esqueça das sardinhas. Certeza que glatt kosher.
que um outro pai deixou para o filho? Lembra, querido, está sozinho aí. Tem de situações diversas. Fome, dificuldade, ravruta, sem ravruta, tristeza, alegria. Quando você for tomar uma decisão um pouco mais machmaltita, um pouco mais significante, o que você faria se fosse hoje o último dia da sua vida? São valores, pessoal. Tudo tem valores. A Torá nunca foi para desmerecer. Mas a pergunta é, qual que é o Icar? Qual que é o principal? Qual que é o Tafena? Eu fiquei pensando, depois que eu vi essas duas cartas, que os... O objetivo não é a gente ficar mandando carta para os nossos filhos, que eles nem sabem o que é carta e ninguém mais lê carta hoje em dia. Mas a ideia, ela existe. Os valores que a gente tem nas nossas vidas deixam pegadas por aí. Seja em casa, seja com os amigos, seja na comunidade. O que, que os nossos filhos escutam da gente quando a gente chega em casa, por exemplo? Rav Utner costumava dizer que ele viu isso muitas vezes. Rav Utner foi o Shiva de Shiva de Chaim Berlin, Nova York. Ele costumava dizer que muitas vezes acontecia que um filho de um avrech, um filho de alguém que estava estudando Torá, ele estava menos ligado à Torá do que um filho de um businessman. E Rav Utner falou, é muito simples de entender isso. Não, ele falou, mas como que é simples? Deveria ser o contrário. Rav Utner disse, é simples. O homem que está estudando Torá o dia inteiro, aquele avrech, está o dia inteiro falando de Torá. Ele quer chegar em casa um pouco e estrihelrasse. Ele quer relaxar a mente. Então o que ele vai falar? Política, dólar, bolsa, container, despachante, sei lá, a novidade de quem doou aquela sinagoga, quem doou o Sefer Torá. O que os filhos escutam? Dinheiro. Aquele businessman que chega em casa, está o dia inteiro só vendo o cifrão na cabeça dele, manda WhatsApp para receber cifrão, manda mensagem para receber cifrão, desconta o cheque, cobra o cheque, faz o pedido, tenta vender mais um para aquele, tenta cobrar daquele. Chega em casa, eu não aguento mais falar de dinheiro. Então quando ele chega em casa, ele conta algum riducho, alguma novidade que ele escutou, alguma história bonita, alguma coisa da Parashá, alguma Lachá, alguma coisa que ele viu na sinagoga. Que o filho do businessman de Rav Utner escutou? Torá. Que o filho do Avrech escutou? Dinheiro. Provavelmente, diz Rav Utner, por isso que pode acontecer que um filho de um Avrech acabe sendo, sem querer, mais ligado com dinheiro do que o filho do businessman acabou sendo ligado com Torá. Porque o impacto do que os filhos têm não é do que a gente é na rua, porque eles não veem a gente na rua, é que nós somos em casa. Os nossos valores deixam pegadas. Em português eles falam que as paredes têm ouvido. A Gumará fala isso. As paredes têm ouvido. O que a gente fala fica embutido nas paredes de casa. É isso mesmo. O que a gente acha que é valoroso, valioso, fica nas paredes de casa. Então, quando a gente fala de valores, é importante lembrar a famosa história que todo mundo conhece, mas acho que tem um ponto que a gente passa despercebido. Todo mundo conhece a história daquele homem, se não conhece, conhece agora, que ninguém conhece o nome dele, mas ficou famoso, nem sabemos porquê. Ele bateu na porta da casa do Hafetz Chaim Iradin, que são poucos metros, a casa até hoje está viva, sobrevivida, do jeito que era antigamente, mantiveram ela só para poder visitar. Esse homem chega em Iradin, bate na porta, na casa do Hafetz Chaim, e fala, posso falar com o Hafetz Chaim? Aí diz ele, pode falar. Ele falou, mas eu quero falar com o Hafetz Chaim, não com o senhor. Ele falou, pode falar. Até que o homem descobriu que esse era o Hafetz Chaim. E esse businessman fala para o Hafetz Chaim, o senhor é o Hafetz Chaim, um homem baixinho, de casquete, pensei que ia ver um homem com 30 shamashim, segurança. Ele falou, sou eu. Entrou, viu aquela casa simples demais, e falou para o Hafetz Chaim, é aqui que o senhor mora? Ele falou, por enquanto é aqui, esse aqui é o graças a Deus. Ele falou, mas eu vim aqui de longe para conversar com o senhor e aprender, mas eu queria, mais importante do que isso agora, ajudar o senhor. Podemos fazer uma reforma master aqui nessa casa? Arquiteto, decorador, né? Engenheiro, tudo o que você quiser. É assunto do dia. Então, quer ou não quer? O Hafetz Chaim responde para ele de uma forma judaica com outra pergunta e fala para ele, querido, diz o Hafetz Chaim para esse businessman,
aonde você está dormindo? Ele falou, estou dormindo aqui em Iradun, para visitar o senhor. Aonde? Ele falou, no hotel do Zezinho, aí na esquina. Quantas estrelas tem o hotel? Então, o businessman falou para o Rav Israel, Bizor, uma estrela à noite com o céu limpo. Não tem estrela nenhuma aqui. Ele falou, ai, por que você não procura um Sheraton? Ele falou, Rav, eu vim passar uma noite para falar com o senhor embora, eu não preciso procurar Sheraton. Uma noite, isso está suficiente. Os Rav Israel para ele, está respondida a pergunta. Eu vim passar uma noite aqui. Mas ele não perguntou para a mulher dele. Uma noite aqui. Está atrapalhando tudo. Eu vim passar uma noite aqui. E essa noite, para mim é suficiente essa casa. Provavelmente a gente já escutou a história. Qual que é a mensagem dessa história? Que a gente precisa morar numa casa de 38 metros quadrados, que foi reformada a última vez por D. Pedro I, Beitou Bismanó, quando ele chegou para visitar o Brasil, é isso? Eu acho que a mensagem dessa história é que eu tenho que, de vez em quando, pensar um pouco sobre simplicidade na minha vida. Mas nunca na vida a mensagem tem que ser que a gente tem que morar numa casa de 38 metros igual o Hafetz Chaim fez. Porque a realidade do Hafetz Chaim não é nossa realidade. O Hafetz Chaim estava acostumado a carregar 50 quilos. Se eu for carregar 50 quilos hoje, de simplicidade, eu vou ficar com hérnia no mesmo minuto, literalmente. Então existe aqui aprender dos outros, mas é tolice tentar ser igual Hafetz Chaim era. Por quê? Porque isso para mim vai fazer mal. Por que para ele não fazia mal? Porque o Hafetz Chaim trabalhou anos e anos e anos para a vida dele, para chegar no que ele era. Para ele foi uma coisa trabalhada e saudável. O Hafetz Chaim, certeza, quando tinha uma casa simples e a casa do vizinho tinha um chandelier mais bonito, ele não olhava e falava, talvez eu. Ele nem levantava a sobrancelha para isso. Agora, se para mim me incomoda, eu preciso procurar ser mais simples, mas nunca igual ao Hafetz Chaim, porque isso vai fazer mal para mim. Não é isso que a Torá quer. Isso não é dar o valor certo para os meus valores. Mas eu preciso aprender, de vez em quando pensar, é verdade. Beleza, ela é importante. Dinheiro tem um valor. Simplicidade é importante. Quanto de luxo eu estou procurando na minha vida e quanto de simplicidade eu consigo comprar dentro da minha pessoa? Ah, isso quer dizer que não tem uma regra? É o mais legal de tudo, é que não tem uma regra. Mas, junto com isso, de vez em quando tem que dar um scanning no nosso drive aqui em cima, na nossa cabeça. Puxa vida, onde eu estou? Aonde eu estou indo e que mensagem eu passo para a minha família. Não podemos cobrar do Hafetz Chaim ser igual a gente. Quando a gente vai para Israel e fala para os nossos filhos, olha, eu fui visitar o Rav Chaim Kanievski, fui visitar tal Rav. A gente dá aquela cutucadinha nossos filhos, está vendo a casa dele? Ele não tem PlayStation, o quarto dele não tem ar-condicionado, ele não tem babá, nem eletrônica, nem sem eletrônica. Ele não tem manobrista, motorista, todos os outros istas, tá vendo? A gente dá aquela cutucadinha. Tá? E se teu filho te perguntar, Abá, mas no quarto de casal dele também não tem ar-condicionado, não sei o que lá, e no teu tem? O que você vai responder para ele? Boa pergunta. Tá certo. Para o nosso nível, ar-condicionado virou uma coisa, talvez, necessidade. Mas será que tudo vira necessidade? Até onde a gente precisa ir? É uma pergunta que se faz aí, não tem uma regra. Mas que tem que se questionar, tem que. Eu sempre lembro de uma pessoa uma vez me contou que ele viajava de first class, ainda viaja, mas ele falou, meus filhos vão lá atrás. Eu falei, Razito, eles vão com sardinha, você vai como o King James? Você deixa eles lá atrás, por quê? Justo para ter paz, fecha a cortininha, nos vemos no destino? Ele falou, não. Porque, olha, eu trabalhei pelo meu dinheiro. Olhem que mensagem, pessoal. Eu, para mim, é importante viajar de first class. Tudo bem, decisão da pessoa. Falei, para os seus filhos. Falou, para mim não muda nada mais X valor de dinheiro, mais 3 ou 4 passagens. Falei, então, atazei, convida os caras, vai junto, deixa eles irem na frente. Quem falou que eu posso acostumar meus filhos, pessoal, olhem que são valores, a viajar de first class, quando eu não sei o que eles vão ter amanhã na vida deles. Eu trabalhei, eu sei que hoje eu tenho.
eles não trabalharam e eu não sei o que eles vão ter. Se eu acostumar eles a viajar de first class, para sempre eles vão ter que viajar de first class. Viajar de classe econômica vai ser que nem para gente de cargo. Eu não posso colocar essa responsabilidade em cima deles. Pessoal, olhem o que são valores, olhem que lindo. Não existe certo e errado. Não existe certo e errado. Mas que a gente precisa aprender, quando a gente vai num Gadol Ador, a minha mensagem não é que igual que o forno da casa do Rav Chaim Kanievski, que tem pelo menos 30 anos de idade, e muitos dos cômodos da casa dele estavam na dúvida se precisava colocar o Zecher le Bet HaMikdash, que a gente deixa um pedaço da quadrado mal feito na parede, para lembrar o Bet HaMikdash, porque não tem nem tamanho para precisar daquilo. Agora presta atenção, o que eu aprendo disso? Que minha casa precisa ser assim? Não, mas eu preciso aprender até onde eu quero ir. Que valores eu estou preservando, e esses valores por osmose passam para a nossa família. O que é o mínimo para eles daqui para frente? Agora vocês não aceitam nada menos do que hotel 5 estrelas? Sim, Abá, você acostuma a gente com isso. E é verdade. Então, a pergunta é uma pergunta que não tem resposta. Mas para cada um ela tem uma resposta particular, não tem uma resposta pública para todo mundo. Uma vez, eu estou terminando, mas uma vez, já que a gente falou do Chafetz Chaim, uma vez, um professor me contou, ele próprio me contou, first hand, que ele falou para os alunos dele quanto o Chafetz Chaim se preocupava em cuidar do tempo. E ele tirou de relance que o Chafetz Chaim provavelmente nem usava sapato de cadarço para não perder tempo amarrando o sapato. No dia seguinte, o menino chega, um dos meninos que escutou o shiur, falou para o Rav, Rav, história verídica, falou para o Rav, Rav, eu coloquei o mussar, o ensinamento do que o senhor passou para a gente ontem, na prática. O Rav falou, o que você fez em relação ao tempo? Rav, eu mandei minha mãe me comprar um sapato sem cadarço. Essa era a mensagem? Claro que não. Talvez, eu nem sei se é verdade, usar um sapato com cadarço sem cadarço faz a diferença. Para a gente a mensagem é aproveitar um pouquinho melhor o tempo. Ou seja, em relação à simplicidade é a mesma coisa, em relação a valores é a mesma coisa. Não é olhar para a casa desses homens gigantes e ser assim, porque isso para a gente é uma utopia, é falso, é surreal. Mas alguma coisa aprender de lá, sim. Alguma coisa aprender de lá, a gente tem que. Quanto do meu dia eu gasto pensando só em dinheiro? Provavelmente quase todo o tempo que a pessoa está acordada. Tem que pensar, não sei. Esse é o valor? Moshe Rabbeinu falou para eles, olha, tudo bem, constrói o gado, fica fora, tudo bem, se não quer entrar em Israel, eu aceito. Mas primeiro constrói para os seus filhos, depois para os seus animais. Inversão de valores da época do Bet HaMikdash. E com essa história nós terminamos, e olhem como que valores ficam. O Rav Dipanovich uma vez chegou, e uma das crianças perguntou para ele, Rav, o que fez o senhor ser o que o senhor é? Um visionário que perdeu a família inteira, esposa e filhos, na Segunda Guerra, e ele chegou em Israel e começou a andar em Bnei Brak, e falou, aqui vai ser o refeitório, aqui vai ser o dormitório, aqui vai ser Yeshivá. E pessoas sábias e tendechamims olharam para ele e falaram, Rav, coitado. Não falaram para ele, falaram para outras pessoas, esse homem ficou um pouco abalado pela guerra e ficou desequilibrado. Aqui vai ser o refeitório, aqui vai ser a yeshivá, não tem nem aluno para estudar nessa yeshivá, porque em Israel pós-guerra não tinha quase nada, não tem nem dinheiro para construir yeshivá. Que visionário que é? Visionário do quê? Depois ele construiu Yeshivá e alunos perguntaram para ele, Rav, o que fez o senhor sonhar dessa forma? Se ele não foi meu tempo de estudo, não foi meu esforço, foi uma coisa muito maior do que isso. Os meninos falaram para ele, Rav, o quê? Com isso nós terminamos hoje. Ele falou, olha, meus queridos, não tem um esforço em vão. O senhor Rav Dipanovich, teve uma cena que mudou a minha vida. Na minha casa, quando a gente era pequeno, nós éramos
uma família simples, rural, como era todo mundo. A nossa maior riqueza era a mimosa. Eu não sei se chamava mimosa, mas vocês entenderam, uma vaca. Porque dela saía o leite, dela saía o arado, dela saía, a gente conseguia plantar com ela. Era tudo. Era o the boss da nossa casa. E uma vez, chegou o meu melamed, meu professor, em casa, e eu vi meus pais preocupados, eu perguntei para eles, o que aconteceu? Eles falaram, olha meu filho, o seu professor já não recebe há alguns meses, a gente não tem dinheiro para pagar para ele, e ele falou para a gente que se ele não receber salário, daqui a pouco ele vai ter que parar de te ensinar. Aí o Rav de Ponovitz, que era uma criança na hora, falou, tudo bem, a gente não tem o que pagar, não tem o que fazer. Disse o Rav de Ponovitz para os meninos, teve uma cena que me marcou. Eu vi, depois de alguns dias, meu pai e minha mãe se organizaram, mas não conseguiram pagar quase nada para o meu professor, que estava devido. Meu professor precisava comer. Eu vi meu pai andando com tudo que a gente tinha. A nossa vaca, ele andou 10 quilômetros para aquela feira grande que tinha perto da nossa cidade. E meu pai foi com a vaca e voltou sem a vaca. Meu pai voltou com uma sacolinha de dinheiro, que era o dinheiro que ele conseguiu pagar o que nós estamos devendo para aquele meu professor de Torá e conseguiu pagar meus futuros anos. Se teve uma coisa que me fez ser o que eu sou hoje, Rav de Ponovitz, fundador até hoje da Yeshivá de Ponovitz, que existe, foi o quê? Os valores que meus pais tinham. Venderam a vaca para poderem me ensinar a Torá. Valores que ninguém falou, que ninguém contou, que uma criança viu, sentiu e deixou pegadas. Que Bezerra Hashem, a gente possa de vez em quando fazer um recap aí dos nossos valores, fazer um radarzinho na nossa mental dos nossos valores, aonde nós estamos, aonde nós vamos chegar, e que não tem uma resposta para todo mundo, mas uma reavaliação de vez em quando é muito importante que a pessoa faça de onde ele está e para onde ele quer ir também. Que Bezerra Hashem, a gente deixa um bom impacto para as nossas vidas e para as nossas famílias também.